feeling. Chegando agora no trampo, galera. Trabalhar agora, depois tem um intervalo. Vou fazer uma coisa que faz bastante tempo que eu não faço. E hoje aqui é dia dos namorados, dia 14. Vê se eu compro uma lembrancinha pra Andresa pra não passar em branco. Então agora vamos trabalhar. Que é o corte que já direciona o cabelo pra parte que tem que ficar. Acabei de dar um trato aqui no cabelo, novo visual. Gostei, o que, é que vocês acharam aí? Tá linda, linda, linda. Que linda, linda. Como não tem multibanco, não tem pagamento com cartão, vou ter que fazer o levantamento aqui na caixa. Uma coisa que eu acho super bacana é isso aqui, ó. Você pode vir aqui fazer o saque tranquilo. Eu geralmente quase nunca ando com dinheiro aqui na carteira, sempre no cartão, porque qualquer lugar você vai pagar com cartão, mas aqui não deu para fazer o pagamento. Você não tem nenhum problema, questão de segurança. Quantas e quantas vezes eu já tive que vir nesse multibanco aqui para levantar 200, 300, 400 euros para ajudar a fazer o pagamento da renda da última casa que eu morava, que era bem aqui próximo. E aqui eu não tenho preocupação nenhuma com relação a assalto, não tenho aquela preocupação de tipo, de que você é assaltado nem nada. Isso conta muito pra mim viver aqui em Portugal. Valeu, obrigado. Valeu, obrigado, tá? Tchau. Beleza, visual tratado. Agora vou fazer uma coisa que bastante tempo que eu não tava fazendo. Vou pra academia, velho. Voltei pra academia, perder essa pança. Você que tá aí no Brasil, tá pensando em sair daí, já tá cansado, tá pagando caro em tudo e pensa em morar em outro país. Quanto é que você paga aí de academia? Você que gosta de dar uns treinozinhos na academia aí. Eu aqui vou mostrar a academia que eu tô treinando. Eu já cheguei a mostrar em um vídeo anterior. Foi um dos primeiros vídeos no canal, eu mostrei essa academia. Tô voltando pra treinar lá. Faz bastante tempo que eu não treino. Nessa época de faculdade é muita correria, tô voltando pra treinar lá. E vou tentar mostrar pra vocês. A galera não gosta muito que filme, mas eu vou tentar filmar discretamente. Vou falar das condições dessa academia, quanto é que eu pago, mensalidade. Super barato. É um dos países que tem um custo de vida muito, muito bacana, muito agradável, Portugal. Aqui você consegue, por exemplo, ir pra essa academia agora. Uma estrutura até bacana, fazendo aquela relação de preço-qualidade. Pra mim é a melhor academia que tem no momento. Já treinei em várias academias aqui, já cheguei a treinar na melhor que tem aqui de Portugal e na minha opinião da Europa, que eu também já fiz um vídeo sobre ela, vou deixar aqui o link em cima pra vocês assistirem, pra quem não viu ainda. E como eu não tenho assim tanto tempo pra estar na academia todos os dias da semana, por conta da faculdade só vou conseguir ir 3, 4 vezes, é uma academia que pra mim tá ótima, tipo, não vou pagar assim tão caro e tem um valor super bacana. Falando em academia, tem outra academia aqui atrás de mim, galera, vocês vão ver agora. Não sei se tá dando pra vocês pegarem aí. Que é uma academia que é 24 horas, R$19,90 por mês, 24 horas por dia você pode treinar. Outra coisa que eu não entendo aqui, galera, é o seguinte, eu já estou em Portugal há 8 anos e ainda não percebi bem o que é que danado é isso aqui, ó. Isso é um prédio aqui, tem esse desenho que eu não sei o que quer dizer. Até agora eu não vi nada que fizesse eu compreender o que é isso. Eu até dias desses eu coloquei no meu Instagram lá, coloquei uma foto disso aí pra galera ajudar a perceber o que é isso. Thank you.
tá aí, ó, pros críticos de plantão. Academia bacana, vou estar voltando a treinar agora aí, graças a Deus, devagarzinho hoje, fiz um treinozinho leve de perna. Eu já cheguei a fazer um vídeo mostrando essa academia aí, não lembro qual foi, sei que foi um dos primeiros vídeos que eu fiz aqui pro canal. E é uma rede de academias, são várias academias em Portugal, só mesmo aqui, tipo, próximo do trabalho, eu já tenho uma outra também que eu não fui ainda, mas também nova. São várias e várias academias. Antigamente, quando eu treinava aqui, eu pagava 5,50 € por semana, pagava 22 € por mês. Eu tô com um plano que não tenho nenhum horário de restrição, posso treinar qualquer horário, em qualquer academia. Tipo, tem uma lá próxima da minha casa, tem uma outra ali também próximo do meu trabalho, só que do outro lado. Tem várias academias novas, tipo, vocês puderam ver um pouco da academia, tipo, tem uma boa qualidade. Não é fazendo publicidade da academia, até porque eu não ganho nada com isso. E quando eu mostro esse tipo de coisas pra vocês, é pra vocês verem o porquê quando eu digo que, tipo, gosto de morar aqui em Portugal. Um dos aspectos é esse. Aqui em Portugal tem sim os seus problemas, como em todo o país. Mas tá aí, mais um exemplo, mais um motivo que, tipo, faz com que eu goste de morar aqui em Portugal. Você não precisa ser rico pra ter, tipo, uma qualidade de vida. Fora outra, galera, aparecem uns críticos de plantão aí que falam um monte de merda, metendo um pau aqui em Portugal, como se vivesse num país bom pra caramba, que é o Brasil. O Brasil sim tem suas qualidades, tipo, sou brasileiro, amo meu país, mas infelizmente sou consciente da realidade atual do nosso país aí. No último vídeo aí que eu fiz mostrando quanto é que eu pagava do imposto da minha moto, o cara entrou metendo pau em Portugal. Cara, fala também aí da questão dos seguros que são obrigatórios, não sei o que, e tal, falando um monte de merda, como se o Brasil fosse uma maravilha. O cara mandou um monte de merda, a gente começou a debater, depois ele começou a mandar link pra mim, mostrando que em Portugal não tem isso, a questão de segurança. Que em Portugal rouba 50 carros por dia. Aí eu dei risada na cara dele e disse que 50 carros por dia roubam na cidade onde é que ele mora. Eu apoio sim 100% a galera que pensa, tem um sonho de sair do Brasil, mas tudo com muita consciência, levando em consideração que tem que se pesquisar muito, levando em consideração que não é nada fácil uma vida como imigrante fora do país, sem ter realmente aquela consciência daquilo que você quer, se é isso mesmo, tipo, sair do Brasil e tentar uma vida fora, uma vida que é desafiante. E antes de finalizar o vídeo, eu quero estar lembrando a galera aí que no nosso último vídeo aí, quando foi um dia 12 de março, vou estar rolando um sorteio aí pra galera que é inscrita no canal. Quem não assistiu o vídeo anterior aí, vai lá, assiste o vídeo anterior, tô explicando todos os critérios para você participar. Eu vou estar sorteando aí um presente, tipo um brinde, uma lembrancinha daqui de Portugal, tipo, pra galera que segue aí o canal. Então vai lá no vídeo anterior a esse e participa do sorteio, galera. Então vou indo nessa, galera. Já deu, tô super cansado, tô com as pernas quebradas, mas vou ter que trabalhar a noite toda ainda. Um abração, fique com Deus. Fui! Caganeira que vai ser.